Pelo menos 6 pessoas morreram após a queda de um avião em Honduras, na noite dessa segunda-feira. A queda foi minutos após a decolagem da ilha de Roatán, um paraíso de mergulho da América Central. Entre as vítimas está o músico hondurenho Aurélio Martinez Suazo. 17 pessoas a bordo da aeronave, incluindo 3 tripulantes. 4 pessoas foram resgatadas com vida e as demais ainda estão desaparecidas. Segundo as autoridades locais, o resgate é difícil porque o avião caiu no mar.